CIZD Carnaval 2024. Estou falando com o diretor de harmonia da Torcida Jovem, o Gilberto Silva, o Giba, popular Giba. Giba, vou fazer a pergunta. Nós temos a questão do samba. Geralmente o samba ele é gravado, né? Com um andamento para trás, que é para passar a melodia, para o componente entender, né, a letra, tudo bonitinho. E a Torcida Jovem fez ao contrário. Ela veio com um andamento mais para frente na gravação e agora se apresentou com um andamento mais para trás. O que, que reflete isso na harmonia? Não, na verdade é o seguinte, que é o primeiro ensaio, a primeira apresentação, mas a proposta é vir na cadência do que foi gravado, né? É lógico que tudo tem uma adequação, né? De repente a gente tem que adequar ao nosso povo, tudo é uma adequação, ainda não tem nada definido, mas é um samba próximo do que foi gravado, é a proposta pessoal. E a apresentação, assim, que é, vamos dizer, a céu aberto, geralmente a quadra, né, tem os recos, tudo, a céu aberto ajuda também, essas equações que você falou, ajuda você gravar, cantar em céu aberto? Olha, eu acho que ajuda muito a bateria, né? Ajuda muito a audição, principalmente bateria, equalização, porque ouve melhor, né? É mais fácil para o ritmista tocar fora, porque os ecos atrapalham ele. E para o povo, acho que pouco muda, né? Pouco muda. A gente tem feito ensaios dentro e fora da quadra, né? Principalmente nesses dias de calor, né? Mas o dia menos do povo. Então tá certo, muito obrigado, ótimo carnaval para você. Obrigado, obrigado. Obrigado, SRZD. Um abraço a todos.